O Campeonato Brasileiro de Faltas chega na sua fase de quartas de final. Os 8 grandes clubes brigando por apenas um título. Quem será o campeão? Vasco, que é o atual campeão brasileiro de pênaltis? Grêmio? Santos? São Paulo? Palmeiras? Flamengo? Avaí? Atlético Mineiro? Esses são os 8 clubes brigando pelo título. Antes de começar esse vídeo, eu quero saber de você aí, quem chega na semifinal? Deixa aqui embaixo nos comentários e eu quero saber quem será o destaque desse vídeo, cobrador, goleiro, enfim. Deixa tudo aqui embaixo nos comentários. Ah, quero avisar pra vocês também que tá rolando sorteio lá no meu Instagram de uma camisa de qualquer clube do mundo. O sorteio será realizado dia 1 de julho de 2019. Então corre lá pra participar. E caso você não seja inscrito, aperta o botão aí, inscrever-se pra não perder absolutamente nada do canal Dedeco. Tá rolando campeonato pênalti da Copa América, já rolou campeonato de pênalti do Brasileirão, tá rolando muita coisa legal. Tenho certeza que você aí vai curtir. Então se inscreve pra não perder nada. Vamos lá, primeira cobrança do Grêmio é ele, o moleque Jean-Pierre. Será que ele vai fazer? Lembrando que é em São Januário, porque o Vasco foi um golaço! Porque o Vasco foi campeão do último Campeonato Brasileiro de pênaltis, tá? Eu tô levando em consideração isso, molecada. O último Campeonato Brasileiro de pênaltis. E o Jean-Pierre já começa o vídeo fazendo esse golaço, hein? Olha só que golaço. Segunda batida vai ele. Alisson, ótimo jogador, hein? Será que ele vai fazer? Será que ele vai fazer? Será que ele vai fazer? Alisson! Que isso, molecada? Agora é o Diego Tardelli, mano. Não é possível que ele vai fazer o terceiro. 3 gols seguidos assim? Ah, na barreira. Quase que pega no jogador do Grêmio, mano. Agora lá vai ele, hein? Everton Cebolinha, ele que fergou no último episódio. Vamos ver se vai fazer nesse. Na barreira. Por enquanto, 2-0 e vamos para a última cobrança. E agora quem vai para a batida é o Rafael Galhardo. Ele que bate muito bem falta, né? Rafael Galhardo. 2-0 pro Grêmio, hein? Vamos ver se o Vasco vai conseguir empatar. Pela primeira batida, Danilo Barcelos, que bate bem, hein? Danilo, na barreira. Lá vai o Bruno César pra batida, hein? Será que ele vai fazer? Bruno César, na barreira. A coisa tá complicando aí pro Vasco, hein? Será que pela primeira vez vamos ver o Vasco eliminado aqui? Lá vai ele, Maxi Lopes. Será que ele vai fazer? Será? Maxi Lopes, golaço! Olha aí o Vasco acordando. Essa bola desviou? Eu acho que essa bola triscou no ombro de alguém ali, ó. Triscou no ombro do carinha ali e entrou, molecada. Mas mesmo se não desviasse, eu acho que essa bola teria entrado, hein? Golaço do Maxi Lopes. Bora lá, vai Iago Pikachu. Bate bem também. Será que ele vai fazer? Será? Será? Ai, na barreira. Bora lá, vai ele pra fechar, hein? Pra empatar o jogo ou mandar o Vasco pra casa. Felipe Bastos. E o Vasco pela primeira vez aqui no canal é eliminado de uma competição assim, né, molecada? Venceu o Campeonato Brasileiro de pênaltis e agora bateu na trave no Campeonato Brasileiro, né, de faltas. Mandou muito bem. O Vasco é um time bem constante aqui nesses experimentos que a gente faz. Muito legal. Começar, hein? Carlos Sanches na primeira batida do Santos. Será que ele abre o placar? Carlos Sanches! Na barreira. Começou mal. Agora ela vai para a batida, Christian Cueva, peruano muito bom de bola. Será que ele vai fazer? Christian Cueva na barreira. Agora ela vai o moleque Rodrigo, que fez gol no último episódio, se eu não me engano, hein? Será que ele vai repetir o feito agora, Rodrigo? Thiago Volpe fazendo uma linda defesa aqui no Morumbi, ó. Que beleza. Lá vai o paraguaio, Derlis Gonzalez. Será que ele vai fazer? Ele é bom de bola, Derlis Gonzalez na barreira. Lá vai Soteldo, ele que já fez 2 gols e é o artilheiro dessa competição junto com o Ricardo. Gol lá, meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Mano, esse cara é o Pelé das faltas, velho. Ele é o Pelé das faltas, é impressionante, velho. É impressionante como esse cara não perde falta. É impressionante, galera. Pelo amor de Deus, esse anão bate muita falta, mano. Muita falta. Vamos lá começar com São Paulo, Hernanes. Ele costuma bater muito bem as faltas. Será que ele vai começar bem? Golaço! O Hernani já começa como? Empatando o jogo pro São Paulo numa linda cobrança. Que isso, que golaço do Hernani, molecada. Sem chances para o Vanderlei, que é um ótimo goleiro. Agora é a vez do Nenê, hein? Será que ele vai fazer? Nenê na batida, será, Nenê na barreira. Agora o cara da lateral, Reinaldo. Ele fez gol no último episódio, pode fazer de novo agora, hein? Reinaldo, na barreira. Será que São Paulo vai empatar com o Santos?
Agora lá vai ele. Alexandre Pato, será que ele vai fazer? Será? Alexandre Pato! O Vanderlei! O Vanderlei salvou muito o Santos! Numa linda cobrança de Alexandre Pato, o Vanderlei, seguro, vai lá e pega a bola. Agora o Everton pode decidir. Vai pra batida, Everton! Golaço! O Everton decide o jogo numa linda cobrança. Dessa vez não deu pro Vanderlei. Que cobrança linda, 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 linda de Everton, que não costuma bater falta na vida real, mas aqui no game bateu e fez um golaço pro São Paulo, para classificar o São Paulo. E agora teremos na semifinal São Paulo contra Grêmio, valendo uma vaga na final. Isso no próximo episódio, é claro. Vamos agora para Palmeiras e Flamengo, grande confronto desse episódio. Será que o Palmeiras passa? Será que o Flamengo passa? Bruno Henrique na barreira. Agora vai ele, Ricardo Goulart, que já fez 2 gols. Será que ele vai fazer o terceiro? Será que é o terceiro gol? Ricardo Goulart na barreira! Grande surpresa até agora, né? O Goulart perder essa falta, no caso, né? Gustavo Scarpa na barreira também. O Palmeiras tá perdendo essas faltas bobas, cara. E o Palmeiras tem grandes batedores, né? O Dudu fez um gol daí no último episódio. Será que ele vai bater? Dudu! Ai, desviou na barreira! Agora pra fechar, Marcos Rocha. Ele pode fazer 1-0. Se não fizer, vai 0-0. E aí o Flamengo, se fizer um, passa na barreira de novo, mano. O que tá acontecendo com o Palmeiras? Agora, se o Flamengo fizer um, já passa, meus amigos. Já passa e estará na semifinal. Everton Ribeiro na barreira. Lá vai Diego, hein? Ele que fez um golaço no último episódio contra o Botafogo. Diego na barreira. Agora lá vai ele. Arrascaeta. O craque custou quase 100 milhões ao Flamengo. Arrascaeta, golaço! Foi um golaço e o Flamengo está na semifinal, eliminando o atual campeão brasileiro e talvez o melhor time do Brasil atualmente, hein? Ele bateu muito malandramente, bateu ali no Dudu, porque ele é o mais baixinho da barreira, né? Foi muito inteligente o Arrascaeta. Mesmo passando já garantido, vamos botar os dois últimos para bater, né, molecada? Gabigol na barreira. Bruno Henrique pra fechar, hein? Será que o Flamengo passa com 2-0 ou com 1-0 só? Bruno Henrique na barreira. Mesmo tendo os melhores times do Brasil, né? Foi uma disputa bem feia. Lá vai o Fábio Santos pra abrir pro Atlético Mineiro. Avaí contra Galo. Fábio Santos na barreira. O no batedor é o Casares. Será que ele faz? Vai pra batida, Casares! Não vai fora! Quase que essa bola entra! Olha, por muito pouco, essa bola não entrou. A bola desviou no ombro do jogador do Avaí e passou do lado, molecada. Quase que saiu um golaço do Atlético Mineiro. Lá vai ele. Elias na cobrança. Será que ele acerta? Será que o Galo faz 1-0? Elias na barreira! Agora vai pra bola Xará, hein? Será que ele faz? Eu acho que não, mas vamos ver. Na barreira. Lá vai ele na bola. Ricardo Oliveira, o Ricardão. Será que ele faz? Ricardo Oliveira pra fora! Vamos lá, vai na cobrança. Douglas, primeiro cobrador. Será que ele vai matar o jogo logo de cara? Pra fora! Lembrando, se tiver empate, teremos alternadas, hein? Daniel Amorim na cobrança. A barreira. Vai Pedro Castro. Ele já fergou, se não me engano, no primeiro jogo, né? Vamos ver se ele faz agora. Pedro, na barreira. Eu acho que tá pintando pela primeira vez as alternadas, hein? Será que vai agora? Matheus Barbosa. Bate bem falta também. Vamos ver se ele faz, hein? Matheus Barbosa, na barreira. Agora pra fechar, Alex Silva. Se fizer, o Avaí tá na semifinal contra o Flamengo. Alex Silva na barreira. Agora como funciona as alternadas aqui, molecada? Vou pegar o melhor batedor de cada time. No caso do Atlético é o Fábio Santos e do Avaí é o Douglas. Eles vão bater várias batidas em sequência e aí quem acertar e o outro perder passa pra grande semifinal contra o Flamengo. Já que a CPU já tá com o Avaí, eu vou começar pelo Avaí com o Douglas ali. Ele vai bater a primeira batida aqui bem no meiozinho, 20 metros, hein? Vamos lá, Douglas. Se fizer, vai colocar o Atlético Mineiro numa situação bem complicada. Douglas fez.
Agora vou ter que trocar de lado aqui, vou ter que iniciar um novo jogo, um novo treino, pra trocar e botar o Atlético Mineiro lá no time do visitante. Pra quem não sabe, é CPU contra CPU, não comando ninguém. Agora lá vai Fábio Santos, precisa fazer pra manter o Galo vivo, hein? Olha o Galo aí, Fábio Santos na barreira! E o Avaí passa pra semifinal e que campanha do Avaí, meus amigos. Eliminou Internacional na primeira fase, eliminou o Chapecoense, o seu maior rival nas oitavas de final, e agora eliminou o Galo nas quartas de final. Então teremos Grêmio contra São Paulo e Flamengo contra Avaí. Muita gente vai falar, o Flamengo já tá na final. Nananina não, porque esse time do Avaí tá batendo muita falta e tá com um pouquinho de sorte também. Se o Avaí chegar até a final e vencer esse campeonato, eu sinceramente não vou ficar surpreso, porque os caras estão mandando bem demais. Aí eu quero saber de vocês quem será o campeão. Deixa aqui embaixo pra ver se alguém vai acertar, molecada. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado a todos, tamo junto, valeu, até a próxima e fui!